Em 5 segundos, Jornal Mais Mossoró. O seu boletim diário com as principais notícias do município. Mais Mossoró! Bom dia, sexta-feira, 5 de agosto de 2022. Está no ar a edição de número 375 do Jornal Mais Mossoró, com a apresentação de Fábio Oliveira. 11 pontos abrem nesta sexta-feira para vacinação antirrábica. A partir de hoje, campanha Mossoró Vacina terá ponto extra de vacinação na festa de Santa Clara. Escola Isabel Fernandes é entregue revitalizada à população do Ouro Negro. Detalhes agora no Mais Mossoró. Mais Mossoró! A Secretaria Municipal de Saúde, por meio do Centro de Controle de Zoonoses, dá sequência nesta sexta-feira à campanha de vacinação antirrábica. O órgão escolheu mais 11 pontos diferentes da semana passada para imunização de caninos e felinos. Os locais escolhidos são as UBSs Lucas Benjamin, no bairro Abolição 3, Mário Lúcio de Medeiros, no Van Rosado, Agnaldo Pereira, no Van Rosado, Francisco Marques, no Planalto 13 de Maio, José Holanda, no Dom Jaime Câmara, Sueldo Câmara, no Aeroporto, Dr. Epitácio da Costa, no Costa e Silva, Marcos Raimundo da Costa, no Belo Horizonte e Antônio Camilo, na Ilha de Santa Luzia. Os outros dois pontos são a Praça da Caixa d'Água, no Abolição 1, e estande da Mister, no Conjunto Nova Mossoró. A vacinação nestes pontos, em cães e gatos, acontece das 8 ao meio-dia, ou enquanto durar o estoque de vacina no local. A estimativa do CCZ é imunizar até o final da campanha 80% dos 38.118 animais domiciliares de Mossoró. A campanha Mossoró Vacina da Prefeitura de Mossoró terá um ponto extra de vacinação na festa de Santa Clara, no bairro Dom Jaime Câmara. O local disponibilizará durante 3 dias, na festa, da vacina contra a Covid-19, influenza e febre amarela. A vacinação começa a ser feita hoje, das 6h30 às 9h. Neste sábado, a equipe de vacinadores estará pela manhã, das 8 às 10h30, e à noite, das 6h30 às 9h30. Após esses 2 dias, a campanha retorna à festa na quarta-feira, dia 10, das 6h30 às 9h30 da noite. A Prefeitura de Mossoró entregou nesta semana as novas instalações da Escola Municipal Isabel Fernandes, no bairro Ouro Negro. O local passou por ampla reforma, estando apto para receber a comunidade escolar com espaços adequados e seguros, como explica Rodrigo Lima, secretário municipal de infraestrutura. Mais um equipamento, mais uma escola, hoje totalmente reformada aqui, feita uma manutenção completa dessa escola, revisão de cobertura, revisão de esquadrias, acessibilidade, todo o cuidado que o município tem hoje nos seus equipamentos e nos seus prédios para que a população tenha acesso da melhor forma, com conforto, com qualidade. A revitalização da escola reflete diretamente na qualidade do ensino ofertado aos alunos. O Beone Alencar, titular da Secretaria Municipal de Educação, destaca que esta foi a primeira grande reforma realizada no prédio da escola desde sua inauguração. E acreditamos que um ambiente favorável, ele sem dúvida interfere nas aprendizagens das nossas crianças. Então estamos aqui hoje no Ouro Negro, numa escola que há muito não passava por nenhum tipo de manutenção, que encontramos em condições muito precárias e que hoje estamos entregando em condições dignas de funcionamento. A solenidade de entrega da escola reformada foi prestigiada por pais e mães de alunos que destacaram a relevância da obra realizada pela gestão municipal. É o caso de Cecília Bezerra. A gente fica feliz, né, em ver que os nossos filhos estão numa escola muito boa, ficou muito bonita, está de parabéns. É muito importante para a gente mãe, né, que nossos filhos estão em boas mãos. Milena Silva, outra mãe de aluno matriculado na Escola Municipal Isabel Fernandes, também era só gratidão por ver o prédio revitalizado. Antigamente a escola não estava em bom estado, mas agora a escola está de parabéns para receber novos alunos com grande estrutura. Parabéns por a grande obra feita que gratificou não só os alunos, nós pais e toda a comunidade. Termina aqui mais uma edição do Mais Mossoró, com produção da Secretaria de Comunicação Social da Prefeitura Municipal de Mossoró. Siga nossas redes sociais e se mantenha informado. Um bom fim de semana a todos e até segunda-feira, se Deus quiser. Você ouviu Mais Mossoró! Mais Mossoró, o seu boletim diário com as principais notícias do município. Você bem informado, sempre.